Hoje eu tô aqui para mostrar para vocês um dos ciclismos americanos mais bonitos e mais cobiçados do aquarismo. Porém, existe pouca informação sobre esse peixe e eu quero passar um pouquinho do que eu aprendi aqui no nosso dia a dia aqui na loja para que vocês consigam cuidar bem desse animal. Roda a vinheta. In a sea of the dying and shameless, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day. Galera, o aru é um dos peixes mais bonitos que existem aí na fauna amazônica, né? Um dos ciclistas que chama muita atenção. Esse é um peixe tão apreciado que lá fora, na Ásia, existem vários animais desses que são reproduzidos em cativeiro. E até já existem importações desse peixe aqui pro Brasil. Eu vejo muita gente importando o aru. É um peixe brasileiro que existe na nossa fauna, comumente encontrado na Amazônia. Porém, tem muita gente importando esse animal, de tão apreciado e tão difícil de conseguir aqui no Brasil. Mesmo sendo um peixe endêmico, né, do Brasil, da fauna amazônica, nosso, às vezes você não consegue esse peixe, porque ele é de época e não é tão fácil conseguir ele. E muito menos saudável, né? Então muitas pessoas lá conseguem capturar, mas não tem um cuidado no manuseio desse animal, na coleta dele. Então acabam até sendo vendidos, porém não vingam muito bem no aquário pelas condições que eles receberam, né, no processo de captura até a venda. Porém, são animais que capturados muita gente não cuida muito bem. Aqui na Franca a gente costuma receber esses peixes e quarentenar e sempre procurar fornecedores de qualidade, né? Que nem esses peixes são peixes nacionais, são peixes coletados, né? Porém, a gente tem uma rigorosa seleção dos nossos fornecedores para que consiga peixes de qualidade, né? Então, esses peixes estão com qualidade muito boa, bem saudáveis. E os peixes nacionais, muita gente acha que tem uma desvantagem, né? Porque é capturada na natureza e tudo mais. Porém, eu tenho uma visão positiva desse processo, né? Porque isso estimula muito a economia de vários pescadores ribeirinhos, porque quem não sabe, a Amazônia é um estado, né, que tem muita pobreza, e essa atividade de coleta dos pescadores de capturar esse tipo de animal, né, estimula a economia, né? Então faz parte do sustento dessas pessoas, e lá tem bastante desses animais, né? Então é melhor um peixe desse sair do rio para ir para os aquários, né, do que ir para a panela, que normalmente acontece também lá. Um peixe que também serve como alimento, apesar de ser um peixe muito bonito. E também existe uma desvantagem que ninguém nunca fala dos uarus importados, que eu já tive vários problemas também. Eu já cheguei a comprar um lote de uaru importado. Muitas vezes, os peixes importados, por vários cruzamentos genéticos, acabam tendo melhorias, que eles conseguem estimular algumas características mais bonitas do peixe. Então, o peixe acaba se tornando mais bonito. Porém, os uarus importados que eu adquiri, eu não percebi diferença nenhuma do peixe nacional, né? Então, quando cresceram, ficaram exatamente idênticos, porém com algumas características indesejáveis, que foram deformações genéticas. Então, já vi o uaru com uma deformação no formato da cabeça, no formato do rabo. O peixe apresentou uma falha no desenvolvimento do seu corpo, né? Devido a cruzamentos genéticos, né, que não foram levados em considerações a genética do peixe, né? Então, peixes com a genética muito próxima, né, tipo irmão com irmão, peixes muito próximos, essa genética muito próxima acaba gerando mutações genéticas. Então, eu até estou evitando de importar esses peixes, né, esses uarus importados, por conta desses defeitos genéticos que eu já tive, né? Não sei se ainda os que estão vindo agora, que o pessoal está trazendo, estão com esse problema. Os peixes nacionais, principalmente desse tamanho, já fica muito melhor. E eu consigo vender até mais barato, né, se eu for parar a pensar, porque normalmente eles vêm com 5, 3 centímetros importados. Esses aqui já estão com seus 10, 12 centímetros, são um tamanho excelente. Muito mais fácil de você conseguir manter no aquário, de você adaptar e se alimentar. Então se torna mais barato do que o peixe importado, que vem pequenininho, muito sensível. Então, ele aqui já está muito mais fácil, né? A gente já quarentenou. Então, são peixes que estão com extrema qualidade, né? Nesse tamanho, né, em menores ainda, eles não têm uma característica tão marcante, né? Que é aquela risca bem definida no meio dele, preta, aquela cor assim, amarelo queimado, bem intenso, aquele abóbora. Porém, quando ele vai crescendo, essa característica vai se tornando mais evidente até a fase adulta. Pequenininhos, eles não parecem nada com o aru. Eles são pretinhos assim, tem umas marquinhas, umas bolinhas assim no corpo, né? Então não dá nem para identificar.
O comportamento desse animal chama muita atenção. Por isso que é um peixe tão querido no aquarismo, porque ele não é um peixe tão agressivo como um Oscar, né, como um tucunaré. Ele costuma ser um pouco tranquilo. Existe sim uma agressividade, mas não é tão grande. Então você consegue manter com várias faunas, com vários peixes, sem ter um grande problema no seu aquário, né? Dele atacar os peixes constantemente, como outras espécies, porém pode existir esse problema. É um peixe também que ele não costuma crescer tanto. Normalmente ele vai chegar aí nos seus 25 centímetros no máximo. Tem gente que fala que chega a 30. No máximo que eu vi vivo hoje foi com 25 centímetros. 20 é o normal dele, né? Então você pode ter ele em aquários não tão grandes. É uma vantagem muito grande desse peixe, para ele não crescer tanto. Não significa que pelo tamanho dele não vai ficar bonito. Porque como é um peixe que tem nadadeira também, a altura dele é grande, né? Um peixe bem encorpado, chama muita atenção no aquário, nem mesmo precisando do tamanho máximo para isso. A alimentação desse peixe, galera, é muito tranquilo. É um peixe que come ração. Eu vou até mostrar para vocês a alimentação dele aqui. Aí, galera, os bichos estão comendo muito bem a ração. Então, não tem muita dificuldade para alimentar, né? Desde que eles já estejam adaptados aí na ração. Esses aqui, desde que chegaram, eu não tive muito problema, né? Já começaram a comer. E olha só, bem ativos no aquário, né? Eles costumam ficar sempre aí próximos aí no, na meia água, para a superfície. Dificilmente você vê esse peixe parado aí quietinho. E é muito bonito, na minha opinião, um dos ciclídeos americanos mais bonitos aí hoje em dia, né? Aí, ó, começaram a comer, ficaram até um pouco mais estressados e a marcação dele ficou até mais evidente, né? Olha que legal. Dá pra você ver a marcação preta já ficando um pouco mais definida. E a coloração aí dele também. O olho desse animal também é uma característica que eu gosto bastante. É um laranja bem intenso, tendendo pro vermelho. Isso chama bastante atenção também. E alguns deles aí tem essa marcação azulada também na parte do opérculo aí, né? Perto das guelras. Isso é bem interessante também. Aí, espero que vocês tenham gostado do Aru. É um peixe que é compatível com diversas faunas aí. Se você gostou desse peixe e quiser adquirir num lugar de confiança, você pode comprar esse peixe na Franco Aquarismo. O link da nossa loja está aqui na descrição desse vídeo, junto com o nosso WhatsApp. Então fica muito fácil de comprar, tá pelo site, a gente envia para todo o Brasil. Então não precisa sair de casa para comprar esse peixe fantástico que é o Aru. E se você gostou desse vídeo, não deixe de se inscrever no nosso canal para estar sempre atualizado nas nossas novidades, dos peixes que estão chegando, diversos conhecimentos que a gente passa aqui para vocês conseguirem dar melhores condições para os seus animais e conseguir escolher os peixes ideais para o seu aquário. E se você gostou desse vídeo, não deixe de curtir. Obrigado, não perde tempo e vem para Franco! Is it okay if I'm the same? I'm catching feelings from all the dealings. Am I astray? What do you say? How are you feeling? Is it the same?